O bruto que nós vamos mexer hoje é esse Volvo. Bora ali grudar nesse bruto. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele tá com barulho no motor. E é esse barulho que nós vamos tentar descobrir ali. Bora lá grudar no bruto então. É o Volvo V40. Esse bruto. O T4. Bora lá então, turminha. Ele tá com barulho aqui no motor e nós vamos tentar descobrir agora o que é. Se é no turbo, se é em correias. Bora grudar nesse bruto aqui para tentar identificar esse barulho e resolver esse problema. Bora lá então. Beleza, turminha. Então ele tá acendendo essa luz ali, ó, de cheque, certo? Aí entrei ali com o scanner e ele deu como mistura pobre, certo? Então agora nós vamos tentar identificar por que deu essa mistura pobre